um pouco da final de 50, a qual eu tive o prazer, o desprazer de assistir no Maracanã, que tinha sido construído de propósito para aquela Copa. Ainda me lembro perfeitamente do Maracanã em construção, aquelas colunas enormes que a gente via de cá de fora das avenidas. Mesmo naquele tempo, em alguns jogos ainda da Copa lá no Maracanã, havia ainda pedaços de construção, peças de construção. Uma vez eu me lembro de ter assistido a um jogo com uma tábua colocada em cima do fosso e com mais dois ou três colegas. Hoje em dia eu não teria coragem de ter feito aquilo. Vamos para cá, em 50, onde perdemos o Uruguai, né? No Maracanã. O Brasil naquela Copa foi brilhante. Nós tínhamos um trio central, Zizinho, Ademir, Jair, que dificilmente foi superado depois. Mas tínhamos uma grande seleção. Aquilo era mais ou menos Barbosa, Gerson e Santos, Eli, Danilo e Bigode, Friaça, Zizinho, Ademir, Zair e Chico. Bom, acontece o seguinte, claro que os uruguaios, quando explicarem a coisa, vão por um caminho muito diferente, mas o verdadeiro caminho é este. A chave deles foi uma chave muito fraca, em que havia França e Bolívia, havia só três países, ao contrário das outras chaves, que tinham quatro países. O Brasil, enquanto derrotou Suécia por 7-1, derrotou Inglaterra por 6-1, derrotou Espanha por 6-1, o Uruguai se limitou a ganhar da França e da Bolívia e guardou a segunda fase, comodamente sentado. Depois fomos à final com o Uruguai. Uma final muito tumultuada, que hoje em dia não se consentiria de maneira nenhuma acontecer em coisas daquelas, como por exemplo o vestiário ser completamente invadido por políticos que queriam tirar fotografias com os jogadores, o treinador sequer poder dar instruções para os jogadores, que estava rodeado por centenas de pessoas dentro do vestiário. E enfim, e além disso, o Brasil ainda teve um problema, para mim um problema, remarcado primeiro, mas se convenceu de que o jogo estava no papo e na realidade não estava. Barbosa falhou uma vez, mas não foi só pela falha dele que perdeu o Mundial. E no segundo tempo, o Uruguai se limitou a ficar enfiado na área, com seus 11 jogadores aliviando a bola para tudo quanto era lado, e o Brasil metralhando, e sem resultado. O Máscoli, que era o goleiro uruguai, fez uma exibição espetacular, ainda para culminar a coisa, e portanto o Uruguai ganhou. Não vamos tirar o mérito da vitória, mas a melhor seleção daquele Mundial e talvez de outros Mundiais foi aquela seleção de 50 do Brasil, que assim como mais tarde, a 82, foi a melhor e não levou. O que salvou realmente o Brasil foi ter surgido Pelé naquela altura. Fez o primeiro jogo dele na seleção com 17 anos, substituindo um colega que tinha se machucado. O Fiola resolveu experimentar o Pelé e ele nunca mais saiu, porque fez a seguir exibições espetaculares e nunca mais saiu do time e foi o herói da Copa. Mas como depois foi de outros sucessivamente. Em oração, até no último jogo, aquele tempo era só pelo rádio, e era gostoso porque o parente, o amigo, ele estava ouvindo pelo rádio e foi aquela emoção. E a partir daí a gente foi se interessando pelo futebol e pela seleção brasileira. De 58, o Brasil foi à final com a Suécia. A Suécia tinha derrotado uma grande potência na semifinal e, por sua vez, a Suécia também derrotou a França, coisa que ninguém esperava, e foi à final com o Brasil. É claro que, a Suécia sendo a equipe da casa, a torcida era 100% dos nossos adversários e
Apesar disso, o Brasil fez uma exibição de gala e eliminou os suecos, ganhou a final dos suecos por 5-2. Se não me engano, Pelé fez os 3 gols e foi uma exibição de gala. E o Brasil ganhou assim o seu primeiro Mundial, quando já devia ter ganho em 50. Foi um grande nome por ter vindo campeão de 58 e tinha como Pelé e Garrincha as maiores expressão. Só que infelizmente o primeiro que teve o primeiro jogo contra o México, o segundo jogo contra a Tchecoslováquia, infelizmente o Pelé sentiu extensão na virilha, teve que sair de campo. E aquele tempo, quando saía jogador, não tinha substituição. Já no jogo seguinte, entrou assim, da gente era pouco conhecido, o Marinho entrou para substituir o Pelé e teve sorte que foi fazendo gols, porque a seleção precisava. Marcado, pero prefiere hacer sus travesuras, penetra al área española, que ya está escapándose, viene el centro pasadito, cortito, y el gol cae, Amarildo, Amarildo. Jogador excepcional foi o Garrincha. O Garrincha, ele era até chamado lá de zagueiro, que ele fazia o zagueiro de João Mundo, né? Porque ele, com aquelas pernas tortas, ele conseguia livrar como ninguém. Tentava sair de um lado e o zagueiro ia e saia do outro lado. Então ele, o próprio Amarildo e o, na época, o Zagallo, foram os que destacaram mais. 62 foi um ano que teve uma seleção que era praticamente repetitiva de 58, né? E então tiveram mérito para chegar ali no Chile e ser bicampeão, a qual o Mauro ganhou a taça Tuzinho pela segunda vez. A primeira vez em 58 foi o Belini, que era o capitão. Em 62 foi o Mauro Ramos, que era o capitão da seleção. Lá em 70, a seleção brasileira saiu daqui do país desacreditada. Por quê? Porque começou com o técnico João Saldanha. E o Saldanha, ele até falava que Pelé era mil, já não podia estar jogando mais. E ele então ele criticava muito por ser ele jornalista, então ele não aceitava muita coisa. Tivemos na fase eliminatória, quem pegou foi o Zagallo. O Zagallo já era um ponto esquerdo da seleção brasileira, de 58 e 62. Depois ele aposentou como jogador e passou a ser técnico de futebol. Foi quando ele pegou, em 70. Até o Cláudio Parreira era preparador físico na época. Só que o Brasil ele foi uma das melhores seleções que teve em 70. Né? Félix, Brito, Piazza, Everaldo. O meio de campo tinha o Clodoaldo. Tinha um meio de campo formado pelo Clodoaldo. E justamente tinha também o Gerson, que era um dos melhores meio esquerdo. O Zagallo conseguiu encaixar o Rivelino na ponta esquerda, que era meio esquerda no Corinthians. E na linha tinha o Jairzinho, foi um ano estupendo para ele. Tinha o Tostão, que jogava como ninguém. E o Pelé, foi a última Copa dele, foi uma super sensação da Copa, né? O Pelé, e com esse time o Brasil foi ponteando. Tivemos jogadas, no caso do Pelé, ele tentou pontos que tentou do meio do campo encobrir o goleiro do Uruguai, mas o Kevs, ele viu o goleiro adiantado, jogou a bola no meio do campo, chutou, o goleiro saiu apavorado atrás, correndo pro gol. E a bola foi caindo, passou muito próximo ao gol, mas não entrou. Né? Aí tivemos uma decisão contra a Itália, que ganhamos de 4-1. Foi a equipe azurra, né, da Itália. Na época também tinha estupendos jogadores. A de 82. Uma das melhores seleções, assim também individuais. Apresentou um grande futebol. Reuniu Zico, Sócrates, Falcão,
Éder e vários outros, Toninho Cerezo, vários outros craques, quer dizer que conseguiu reunir no mesmo ano e na mesma seleção e que apresentaram realmente um futebol que até hoje ainda maravilha, mesmo o pessoal lá da Europa que viu a coisa na altura, o que vê hoje em documentários e filmes. Em 82 foi um dos melhores campanhas que fez, porque conseguiu terminar praticamente invicto, e foi perder apenas da Itália. Realmente o Brasil se apresentou muito bem, não teve sorte contra a Itália, perdeu aquele jogo por puro azar. Tivemos uma certeza que talvez nós ganharíamos devido ao elenco que começou muito bem. Mas infelizmente a gente parou, houve alguma falha individual e nós acabamos sofrendo a derrota pela equipe da Itália. Mas realmente era um campeonato que merecia ter ganho, porque foi o melhor futebol que o Brasil apresentou. Talvez esse e o da seleção de 50 foram as derrotas mais injustas que o Brasil sofreu ao longo da sua carreira. Mas isso não é novidade nenhuma, todo mundo sabe. Salvo erro, a Inglaterra ganhou, e ganhou ainda com dúvidas, porque houve um gol muito irregular contra a Alemanha, mas enfim, a Inglaterra era a dona da casa e a FIFA deu um empurrãozinho para que a Inglaterra fosse campeã mundial, e até hoje nunca mais foi. Então, isso já diz muito. Então, realmente, naquele ano o Brasil não teve sorte, mas teve um grande futebol. Foi em 94 nós fomos foi a Copa do Mundo nos Estados Unidos. Foi um ano que a seleção brasileira teve ótima seleção, né? Tafarel no gol, teve Mauro Silva no meio de campo, teve na época o Romário, o Bebeto. São jogadores que realmente deslumbrou e fazia coisas que você não esperava, né? Eu digo que decidia mesmo. Na seleção de 94, o que se distinguiu foi a dupla Bebeto e Romário. O que eu me lembro da Copa de 94 foi um ano para mim muito feliz, porque foi quando meu filho nasceu, né? Justamente quando estava se disputando a Copa, né? E os fatos que mais me marcaram foram também o nascimento do filho do então artilheiro, junto com o Romário, Bebeto. Os dois faziam a nossa linha de ataque e estavam num momento muito feliz. E foi uma Copa que, como sempre, se tratando da seleção brasileira, por mais que a gente tente, sempre faz a gente passar muito nervoso, porque com alguns jogos difíceis, truncados, onde o que marcou foi um dos gols que o Bebeto fez, onde ele homenageou o nascimento do filho, e também a parceria que fazia Bebeto e Romário. Romário fez o gol decisivo, Bebeto fez o gol decisivo. Esse ano 94 realmente foi um ano muito marcante também, porque foi uma seleção muito boa. Onde, apesar que na final a gente empatou novamente contra a Itália, só que fomos felizes no pênalti. Tafarel foi muito bem no pênalti e nós ganhamos no pênalti. Esse ano 94 foi um ano assim que realmente teve uma seleção muito bem. Era uma seleção, vamos dizer assim, comparando quase igual a de 70, né? Em termos assim, individuais. 70 foi superior, 94 tinha jogadores mais individuais, não tinha igual 70 que era equilibrado, mas foi uma seleção que fez bonito, né? foi 4 vezes campeão. Dentro dessa Copa teve também um fato que me marcou, por se tratar de um jogador bastante sério, um jogador
conceituado no esporte por ser um jogador leal e que na época, o caso do Leonardo, pegou e fez uma falta num jogador dos Estados Unidos sem necessidade e foi expulso, e para ele acabou a Copa naquela jogada. Por se tratar de uma pessoa muito séria, marcou a imagem da falta desnecessária. E do resto, a final, né, Brasil e Itália, onde o Baggi, no final, o último pênalti, considerado um dos melhores jogadores daquela Copa, bateu por cima e acabou o jogo com o Brasil sendo campeão. Né? Se tratando da Copa de 2002, foi uma exceção, né? Porque ela foi disputada em dois países, Japão e Coreia, e teve três classificados antecipados, né? Que foi a França, que era campeã de 98, o Japão e a Coreia, por ser país sede. E, inclusive, foi a última Copa em que o campeão já garantia classificação automática para a próxima. Bom, depois do fracasso em 98, aí nós fomos em 2002 jogar justamente um time esportivo como a Alemanha, Inglaterra. Então foi um ano também onde valores se destacaram muito, como Marcos, Cafu, né, Gilberto Silva, o Dida, o Ronaldo, o Felipão confiou na sua volta ao futebol, depois de várias cirurgias, e ele teve muito bem. E o Brasil foi ganhando, né, da Turquia, foi ganhando da China, né, foi ganhando de Costa Rica, e foi partindo para frente, onde tivemos um jogo com a Inglaterra, ganhamos da Inglaterra. Depois passamos para a Alemanha, né? E na final, contra a Alemanha, foi um jogo e tanto, né? Ganhamos 2-0, numa tarde inspiradíssima do Ronaldo. Melhores na Copa 2002, no Japão-Coreia. E 2002 foi Ronaldo Fenômeno. E esse ano 2002 foi um ano que conseguimos, pela quinta vez, vai se tornando o único time no mundo a tornar 5 vezes campeão mundial. Um marco que até hoje ainda não foi quebrado por nenhuma seleção. A própria França foi um fiasco, tendo sido campeã anterior, a Itália e Portugal, que todo mundo esperava muito, porque na época tinha lá os seus jogadores bem preparados e acabou não dando certo na hora da disputa. 2002 também me leva a lembrar do Marcos, grande goleiro do Palmeiras, que fechou aquele gol maravilhosamente. O Ronaldo estava comandando o ataque da seleção e estava indo muito bem, se consagrou bem, fazendo inclusive 2 gols na final contra a Alemanha. O resto foi uma Copa bem tranquila. Apesar de tudo, como sempre digo, Brasil jogando a gente nunca está tranquilo, porque tem uma série de fatores que levam a gente a se estressar durante os jogos. Uma jogada que deveria tocar e não tocou, outra jogada que deveria chutar e não chutou. Então é o típico da seleção brasileira, isso desde sempre e até hoje não mudou. Mas no seu contexto foi uma excelente Copa para o Brasil. O Corinthians ficou 23 anos sem títulos no Campeonato Paulista. Eu me lembro muito bem que a última vez que ele foi campeão, 54, depois ele não foi mais campeão. Eu era muito pequeno, mas comecei a acompanhar
E nós tínhamos uma grande rivalidade, que era o Santos. Foram 10 anos aí que o Santos também era campeão quase todos os anos, Santos, Palmeiras, e o Corinthians ficava sempre na espera. E o tabu, houve uma época que o Corinthians chegava até perto da final e não conseguia. Mas em 77, numa decisão aí de 3 jogos com a Ponte Preta, o Brasil, o Corinthians ganhou em São Paulo, depois foi em Campinas, depois voltou a jogar em São Paulo. E nessa noite, a Ponte Preta realmente não conseguiu segurar o Timão, onde o Basílio fez o gol da vitória, né? Foi um gol no segundo tempo que acabou as pretensões da Ponte Preta e o Corinthians veio acabar com aquele jejum de 23 anos sem título, né? Foi um ano que ele se tornou campeão e a Ponte Preta é vice-campeão. Foi muito sofrido, porque a gente teve sempre aquela espera e cada vez a torcida mais enchia o estádio, principalmente o Pacaembu, para apoiar o Timão. Somente depois de 23 anos conseguiu quebrar o tabu, justamente em cima da Ponte Preta. Falar sobre o Palmeiras, para mim, é bem fácil, é prazeroso, apesar do fato do momento que ele está passando, mas é um time que sempre tem muitas glórias e é um time muito tradicional nesse país. Como um exemplo, em 1950, Palmeiras campeão. São Paulo tinha 3 milhões e 500 mil habitantes, foram comemorar o título do Palmeiras 1 milhão de habitantes, sendo um terço da população de São Paulo, e nenhum time mais conseguiu fazer isso. Um outro fato que me marca bastante, em 1965, o time do Palmeiras fez um jogo para inaugurar o Mineirão, onde simplesmente tirou a camisa verde e vestiu a amarelinha da seleção brasileira. Isso em 7 de setembro de 1965, num jogo contra o Uruguai. E se não bastasse, esse time ainda fez a bela façanha de vencer o Uruguai por 3-0. Não tem nenhum outro time na história do Brasil que tenha o orgulho e a honra de ter feito isso. Então, infelizmente, por fatos financeiros, como todos os times do Brasil passaram, Palmeiras perdeu patrocinadores e teve uma decadência devido também à sua diretoria que não é profissional e que infelizmente não faz um bom trabalho com a equipe. Quando em 2002 desceu para a segunda divisão do brasileiro. Disputou em 2003 a segunda, honrosamente, sem tentar no tapetão voltar para a primeira divisão, como alguns clubes, infelizmente, do nosso Brasil fizeram. E assim, em 2004, retornou à elite do futebol brasileiro. De lá para cá, disputou esses anos todos, não tendo nenhuma atuação expressiva, mas sempre se manteve na primeira, até chegando agora em 2012, que novamente, apesar de ter sido campeão da Copa do Brasil, não conseguiu repetir o feito no Campeonato Brasileiro e novamente voltou para a segunda divisão. Infelizmente, a gente como torcedor fica triste, mas tem a consciência também de que não tinha um bom time para disputar esse campeonato. E apesar dos problemas, não é isso que vai me fazer abandonar, nem torcer menos. Muito pelo contrário, vou torcer mais por ele, para que ele consiga voltar ao lugar que de fato tem
por direito. Um time de tantas tradições que não deveria estar onde está, mas infelizmente por incompetência da diretoria acabou chegando nesse ponto. A seleção brasileira tem sempre um futuro brilhante pela frente, é só seguir os caminhos certos e ter os orientadores certos. Mas, de qualquer maneira, nosso futebol nunca morre. É sempre um futebol desconcertante, é sempre um futebol que desnorteia os adversários, é sempre um futebol deslumbrante sob muitos aspectos. E eu até me rio quando dizem, por que é que não contratam um treinador estrangeiro? Era o que faltava, fazer o jogador brasileiro jogar como estrangeiro. Então, quer dizer, ele perdia a sua principal característica, que é ser absolutamente original. Bom, esqueçam os treinadores estrangeiros. Mas, de qualquer forma, o Brasil é um celeiro de craques. E tanto descobriram isso, até os europeus descobriram isso já há anos atrás, que estão levando para lá os craques promissores, as nossas promessas, quando têm 12, 13, 14 anos. Acho que até o governo devia pôr cobro a isso. Mas um dos maiores reconhecimentos mundiais é esse, levarem os nossos craques daqui quando ainda são crianças. Qualquer dia vão buscá-los ao berço. Mas, de qualquer forma, o Brasil sempre terá futuro. A seleção brasileira sempre será cheia de futuro, como foi cheia de passado. Sempre há de surgir um Neymar e dizem, agora para aparecer um craque desse é preciso mais 100 anos, não é preciso. Bastam 5, 10 anos que já aparece outro e outro e outro. Ainda agora temos uns 4 ou 5 jovens aí dentro dos 20 anos ou até abaixo deles. E são perfeitos craques e que vão ser muito melhores ainda com mais uns anos de experiência. Portanto, Brasil é um celeiro de craques. Escusa de ter medo disso e tem um grande futuro pela frente. Como um país de craques, um celeiro de craques que sempre que é e que sempre será. Eu acho que qualquer mundial que se conquiste, ou nem falando mundial, qualquer título que se conquiste de clube ou de seleção, antes de mais nada, aquilo que deve ser exaltado é o conjunto. Porque nenhum craque, por maior que seja, nem um Pelé, se não tiver atrás de si uma grande equipe que lhe forneça as jogadas, os passes, goleiros que fechem o gol lá atrás, toda a grande equipe começa num grande goleiro, é uma defesa sólida e um meio campo que domine o adversário e que faça as jogadas para que os atacantes possam brilhar, nada a não ser o conjunto dá o prêmio final, atinge o objetivo final, que é a conquista do título. O título é uma soma de fatores que revelam um conjunto melhor que o dos adversários. E que este ou que aquele craque saliente, tudo bem. Esse craque não seria ninguém, não seria nada sem os colegas, sem os companheiros que o apoiam e que lhe fazem as jogadas. Nenhum atacante adiantaria nada em marcar 10 gols se tivesse uma defesa que sofresse 12. Portanto, continuo dizendo, na minha opinião, o conjunto é que prima pelo objetivo. O conjunto é que conquista os títulos. A Espanha de hoje, por exemplo, é, apesar de ter os seus astros, ninguém discute isso, de ter o seu Torres, de ter o seu Iniesta, apesar disso, a Espanha de hoje é um conjunto. E todos os grandes times foram sempre grandes conjuntos. Não obstante, o craque se distingue pelas suas jogadas diferenciadas, mas
Isso são apenas lampejos dentro de uma grande luz que é o conjunto. Certo? Continua sendo essa a minha opinião. O futebol faz parte não só da vida de todos os brasileiros, homens, mulheres, crianças, mas também da maioria das pessoas do mundo, todos unidos em torno de uma grande paixão nacional. Pois é como dizem, o Brasil tem milhões de técnicos. Quem não gosta de assistir a um jogo, sentir a emoção de um gol, zoar o adversário pela derrota? Enfim, não dá para negar, somos todos fanáticos por futebol. Futebol no Brasil é mais que um esporte, é um estilo de vida, uma forma de interagir com a sociedade brasileira. Independentemente de classe social, raça ou qualquer outra diferença, durante uma partida da seleção brasileira, todos nós brasileiros somos apenas torcedores, com um único objetivo: vencer e levar o nome do Brasil a todas as pessoas do mundo. O legal do futebol é isso, poder conversar, discutir o melhor esquema tático, falar de jogadores, do técnico, enfim, de tudo que diz respeito ao futebol. Vibramos, choramos, comemoramos. Durante 90 minutos, esquecemos de tudo, somente por causa de um esporte. Mas é hoje. É muito mais do que 22 jogadores e uma bola. Muito mais do que um estádio, uma torcida ou um time. Algo tão apaixonante assim, não tem como explicar. É desnecessário. Para muitos, futebol é mais que um esporte. É uma vida.